Rodeira Rocks está de volta mais arregaçante do que nunca em sua sétima edição. No próximo sábado, dia 16 de novembro, pela primeira vez em São Carlos, os curitibanos do Necropsia trazem seu thrash metal insano com a experiência de mais de 10 anos de estrada. Também pela primeira vez na cidade, a Hell Sakura vem para debulhar com sua mistura de punk e metal. Para completar o cast, os veteranos da Nervocal se tornam a São Carlos 13 anos após sua última apresentação por aqui, representando o melhor do death metal brasileiro, divulgando seu mais recente CD, To The Death. Abertura com a prata da casa Bullying HC com muito hardcore. O programa Máquina Metal da Rádio Fiscal irá apresentar a discotecagem nos intervalos. Dessa vez, o evento será no Seven Pub, que fica na rua 7 de setembro, 2109, no centro, em frente à Câmara Municipal. Convites a R$13 na portaria e antecipados a R$8 nos seguintes pontos de venda: Hell Bonito, Feedback Studio e Studio 13 Tattoo. Prestigiem o metal nacional.